Fala pessoal, todo mundo já ouviu falar em Titanic, não é mesmo? O famoso navio fazia uma viagem transatlântica rumo a Nova York em 1912, quando fatalmente naufragou após colidir com um iceberg que destruiu seu casco de forma irreversível, fazendo o navio se quebrar em duas partes. Não que eu precise contar a história, já que com certeza você já assistiu o clássico filme, também chamado Titanic, lançado em 1997 e estrelado por Leonardo DiCaprio. Mas vamos ao que interessa. Acontece que esse navio se tornou o mais famoso de toda a história e muitas lendas giram ao seu redor. Afinal, existem muitas coisas estranhas e mal explicadas sobre o Titanic, pois seus destroços só foram encontrados em 1985, mais de 70 anos depois do naufrágio, e o acidente mostrou vários erros no projeto, nas estruturas e nos procedimentos de um navio que supostamente deveria ser impossível de afundar. Mas quais segredos o Titanic tem guardado por tanto tempo no fundo do mar? Então você quer saber mais sobre esse assunto? Então confira 8 fatos mais interessantes sobre o Titanic. Mas antes, se você gosta de vídeos assim, apoie o canal com seu like, sua inscrição e não esqueça de clicar no sininho de notificações. Número 8. Ninguém precisaria ter morrido. Quando aconteceu a colisão, o iceberg e o Titanic emitiu vários pedidos de socorro até ser totalmente engolido pela água. O navio mais próximo, o pequeno Carpathia, veio a toda velocidade para ajudar, mas acabou chegando só uma hora e meia depois e por isso encontrou apenas 710 sobreviventes de uma tripulação de mais de 2.400 pessoas. Parece uma situação que não podia ter sido evitada, não é mesmo? Bom, não é bem assim. A verdade é que Carpathia não era o navio mais próximo ou mais apto a socorrer o Titanic naquele momento. Aliás, enquanto naufragava, o Titanic pôde claramente ver luzes de outro barco à distância, o SS California. Mas por algum motivo, esse navio não estava recebendo os pedidos de socorro. O Titanic tentou chamar a atenção com sinalizadores e o que mais pudesse usar, e teve sucesso, pois os guardas do SS California perceberam os sinais e sua tripulação acordou no meio da noite por conta deles. Mas o capitão do navio não parecia achar a situação grave o suficiente para mudar sua rota e prestar socorro, e achou que não era nada demais. Então os sinais de alerta não foram recebidos porque o operador de rádio, que poderia ter atendido ao pedido de socorro do Titanic, estava dormindo, e assim continuou mesmo com todos os sinalizadores no ar, e por isso o SS California continuou seu caminho tranquilamente. Hoje em dia nós sabemos que, se o navio tivesse prestado socorro, é muito provável que o naufrágio do Titanic não tivesse nenhuma vítima. Número 7. O Titanic poderia ter sido salvo. David Bless seria o segundo assistente do capitão se não tivesse sido dispensado pouco tempo antes de o navio navegar, e ele deu muita sorte e depois ficou muito feliz por não estar no barco. Mas o problema é que ele talvez fosse a única pessoa com capacidade de salvar o Titanic, como vou lhe explicar. Na falta da tecnologia de ponta que temos hoje, a detecção de ameaças no caminho era feita por pessoas com binóculos, e esse trabalho obviamente exigia muita atenção, especialmente de noite. Mas os binóculos estavam trancados em um armário que só David tinha a chave. Mas ao sair às pressas do navio, ele esqueceu de passar as chaves para seu substituto e acabou ficando com elas. Então a equipe responsável por detectar ameaças não tinha esse material essencial para fazer seu trabalho e garantir a segurança do Titanic. Com os binóculos, eles certamente teriam visto o iceberg e poderiam facilmente ter mudado de rumo. Na verdade, alguns cálculos dizem que se o alerta de iceberg tivesse sido soado apenas 30 segundos antes, a colisão teria sido evitada. Que azar, não é mesmo? Número 6. Nem todas as vítimas foram identificadas. Mesmo com todas as investigações e a atenção que o caso do Titanic teve, nem todos os quebra-cabeças foram resolvidos e nem todas as pessoas puderam ser identificadas. Para começar, não sabemos até hoje o número exato de mortos nessa tragédia, o que dificulta as procuras. Além disso, muitos passageiros viajavam com documentação e nomes falsos. Então, mesmo depois de retirar os corpos do fundo do mar, muitas pessoas continuaram em anonimato. Como se não bastasse, os passageiros eram de diferentes lugares do mundo, o que dificultou as buscas. Até fizeram uma listagem de sobreviventes quando Carpathia resgatou quem ainda restava. Mas em um momento de desespero, a lista ficou com nomes errados ou faltando, então ela não serve de base para termos certeza, pelo
menos de quem sobreviveu. Mesmo em 2020, ainda existem especialistas investigando o desastre do Titanic e ainda não descobrimos tudo sobre seu naufrágio. Número 5. Havia poucos botes salva-vidas. Se você assistiu o filme do Titanic, deve se lembrar da cena em que Rose comenta que os botes presentes no navio não eram suficientes para salvar a vida de todos no caso de um acidente, o que depois se prova em uma tese verdadeira. Mas o que é realmente desestabilizador disso tudo é que essa parte da história é real. Segundo o projeto original, calculado curiosamente para suprir as demandas em caso de emergência, um navio das proporções do Titanic, que era o maior barco do mundo na época, deveria ter pelo menos 48 botes salva-vidas a bordo e era capaz de levar até 64 pessoas, mas acontece que seus oficiais insistiram que ele partisse em viagem com apenas 20 botes salva-vidas a bordo, o que com sorte seria capaz de salvar apenas 1.200 pessoas em sua lotação máxima, ou seja, metade dos passageiros ou menos. Então por que o Titanic zarpou com um número tão escasso de botes? Todas as justificativas são estúpidas e até fúteis para proporções que o acidente tomou. E uma delas é que os botes ocupavam muito espaço e dariam a impressão de um covés desorganizado, além de que provavelmente atrapalhariam os passeios dos passageiros pelo navio e impediriam as pessoas de terem uma boa vista do mar. Mas afinal, os oficiais também acreditavam que o Titanic jamais afundaria e que mesmo que sofresse muitos danos, ainda resistiria por muito tempo. Então não acharam que seria necessário evacuar todos os passageiros rapidamente. Número 4. Os músicos tocaram até o fim. Não. Isso não é uma invenção do filme. Um sobrevivente relatou que a orquestra seguiu tocando calmamente enquanto o navio desaparecia no meio do Atlântico, mesmo sabendo que morreriam ali. Agora, por que os músicos fizeram isso? A resposta mais sensata é porque eles sabiam que a música deixaria as pessoas mais calmas e tornaria a situação um pouco mais suportável. Então todos continuaram com seus trabalhos e nenhum músico sobreviveu, infelizmente. Número 3. As simulações de evacuação foram canceladas. No caso, se você não saiba, o protocolo padrão em navios é fazer algumas simulações de evacuação com os passageiros e funcionários para que todos saibam como sair e ajudar de forma mais rápida e tranquila, o que otimiza o processo de evacuação e aumenta as chances de sobrevivência de todo mundo. Mas esse protocolo não foi seguido com o Titanic. Por quê? Bem, o navio supostamente era inafundável, segundo eles, e o despreparo foi tão grande que a maior parte dos botes salva-vidas foi lançado ao mar às pressas e, portanto, com menos da metade de sua capacidade, ou seja, pelo menos o dobro de pessoas teriam sobrevivido. O resultado dessa negligência, todos nós conhecemos: passageiros desesperados, funcionários confusos e amedrontados e uma tragédia que ficou marcada como o maior acidente marítimo em tempos de paz. Número 2. A Miss Inafundável. O Titanic é um dos três maiores navios feitos pela Wright Star Line, junto com o Britannic e Olympic, e os três tiveram destinos trágicos. O Britannic servia como navio hospital da Cruz Vermelha durante a Primeira Guerra, quando foi explodido por uma mina em 1916, e o Olympic colidiu com o cruzador Hawke em 1911, num desastre, felizmente sem vítimas. Entretanto, a tragédia não é a única coisa que esses três navios têm em comum. A enfermeira argentina Violet Constance estava a bordo nos três acidentes e sobreviveu a todos eles, sendo por isso chamada de Miss Inafundável. Agora, como ela conseguiu tanta sorte? Ou, dependendo do ponto de vista, tanto azar? Número 1. Os engenheiros não sobreviveram. O Titanic navegava com mais ou menos 900 funcionários e apenas um terço deles sobreviveu, talvez até menos. E entre esses sobreviventes não há sequer um engenheiro, porque todos eles estavam muito ocupados tentando reverter a situação e não tiveram tempo para salvar suas próprias vidas. Ao todo, eram 25 engenheiros que trabalhavam fervorosamente na sala das caldeiras, enquanto todos estavam desesperados e em pânico.
porque as caldeiras precisavam continuar trabalhando para gerar eletricidade para as bombas que bombeavam a água. Então eles continuaram tentando até o último segundo, mesmo que na prática fosse completamente impossível reverter o acidente naquela situação. Então esses engenheiros mostraram bravura e coragem, e por conta disso, a Grã-Bretanha ergueu um monumento em sua homenagem. Mas e aí, o que você achou do vídeo? Você acha que ainda vamos descobrir mais curiosidades surpreendentes sobre o Titanic? Então conte nos comentários e até a próxima. Fui!